vídeo aqui no canal. Se você não me conhece, eu sou Fran Misticone e hoje eu quero compartilhar aqui com você o corte e a costura desse vestido, todo sem molde, para iniciante, bem fácil de fazer, mas tem todo um acabamento para deixar nossa peça aí linda, maravilhosa. Quer aprender a fazer esse vestido? Vem comigo que eu vou te mostrar tudo agora. Ficou bem bacaninha. Outro dia uma moça me mandou a sugestão de vídeo lá pelo Instagram desse vestido. A foto que ela me mandou não tinha a faixinha aqui na cintura. Se você quiser também, você pode pular a parte da cintura e fazer uma peça mais soltinha assim no corpo. Eu gosto de uma coisa mais acinturada, eu fiz dessa forma, tá certo? Também, se você gosta do jeito que eu fiz, você faz. Senão, você pula só a parte da faixinha e você vai conseguir fazer aí seu vestido lindo, maravilhoso. A lista do material eu vou deixar pra você aqui na descrição. Tipo de tecido, tamanho, tudo bem certinho. Vai estar aqui abaixo desse vídeo pra você ter acesso a essas informações imediatamente, tá certo? Deixa seu like nesse vídeo pra me ajudar aí na divulgação, se você gostar, é claro. Se inscreve se você caiu aqui de paraquedas e ainda não é inscrito. Meu Instagram está passando aqui na tela, @franmisticone. Ativa as notificações para você receber os vídeos novos assim que eu publico aqui no canal. E vamos pro passo a passo dessa peça e vamos conversando aí durante o vídeo. Vem! Vamos começar a fazer nosso vestido. Tenho aqui aproximadamente 1,30 m de viscose. E vamos cortar aí o nosso vestido. Para fazer isso, vamos precisar de uma blusinha. Eu escolhi essa, mas você pode escolher aí uma blusinha que você gosta, que fica confortável no corpo. Vamos abrir o tecido. No sentido da largura, eu fiz uma dobra, que está as auréolas do tecido. Aí dobra mais uma vez. Dessa forma, vamos cortar frente e costa. Logo em seguida, vamos fazer as modificações. Tecido dobrado, venho com a blusa dobrada também. O meio frente, em cima da dobra do tecido aqui. Acerta bem, dobro, deixando aí um comprimento de 39 centímetros. Deixo uma sobra ali para cima também, 39 centímetros. Primeiro vamos fazer umas marcações para ficar mais fácil para quem é iniciante. Me baseando no decote costa, eu desenhei aí, olha, o decote costa da blusinha. Desse decote, no ombro, eu traço uma reta, na mesma largura aí do tecido, aproveitando tudo. Daqui para baixo, vamos pôr uma medida de 24 centímetros para fazer aí a boca da nossa manga. Nessa linha para baixo, você põe aí 24 centímetros, traça uma linha aqui, se você preferir, faz a marcação. Aqui, vamos conferir, 24 centímetros aí, olha. Aqui eu desço, venho fazendo essa leve curva, até morrer aqui nessa altura de 39 centímetros. Faço essa curva aqui que vocês estão vendo. Aqui, olha, nessa, né, onde eu medi esses 24, você deixa aí aproximadamente uns 26, 27 centímetros de largura. Vamos definir o comprimento. Vou pôr um comprimento de 85 centímetros. Aí aqui nessa primeira parte eu vou pôr 65 e os 20 centímetros vamos fazer um babado para completar ali. Então você põe aqui 65 centímetros mais alguns centímetros para você poder costurar. Traça uma linha. Você pode pegar a régua, olha. Na curva que eu fiz, você pode fazer isso, essa diagonal aqui, olha, e ligar esse ponto daqui. Ou você pode fazer manualmente, assim como eu estou fazendo, dessa forma que fica até melhor. Liga ali. E vamos cortar. Corta aqui, na medida de 65 centímetros de comprimento, vem aqui, olha, vai arredondando e morrendo ali na medida de 24 centímetros da manga. Decote, o ombro, vamos aparar aqui também. Esse é o corpinho do nosso vestido aí, eu tenho frente e costa. Vamos remover tudo isso daqui, a sobra ali para baixo, vamos fazer o babado.
Aqui na lateral eu vou subir uns 3 centímetros. Sobe aqui, olha, e vamos remover aí essa ponta para não fazer bico ali na hora que você vai usar a peça. Pode remover esses 3 centímetros. Vamos separar uma parte dessas para fazer a parte costas. Vamos dobrar novamente e vamos modificar essa aqui para fazer a frente. Dobrei bem certinho. Vamos fazer um decote V. Do ponto mais alto do ombro, na diagonal, como eu estou mostrando aqui para baixo, eu vou pôr 23 centímetros e vamos cortar. Para fazer um decote aí na altura desse que vocês viram aí no começo do vídeo, 23 centímetros. Corta. Logo em seguida, vamos fazer um revel. Aqui, olha, eu começo bem nessa ponta. Vou entrando um pouquinho assim, morrendo lá em 1,5 centímetros aproximadamente, para fazer a queda de ombro, para não ficar igual a parte costas. Frente pronta, vamos cortar agora o babado. Logo em seguida, vamos cortar o revel aqui para o decote. Pego aqui o meu tecido, dobro no sentido da largura. Vamos cortar aqui duas faixas de 1,20 m cada uma de largura por 20 centímetros de altura, mais as margens de costura, tá? Vamos por aqui, aqui tem 60 centímetros porque está dobrada, mas é duas faixas de 1,20 m cada uma de largura por 23 centímetros de altura aqui, incluindo margem de costura, certo? 23. Aí você corta bem retinho aqui para ficar bem bonitinho, não ficar torto. Corte aí essas duas faixas. E aí está o nosso babado. Esse tecido ele é muito lindo, eu acho ele muito rico com todas essas correntes. Esse fundo cinza é lindo, muito bonito mesmo. Depois vamos franzir duas faixas. Vamos cortar também uma faixa de 4 centímetros de largura. Peguei aqui o tecido dobrado do mesmo jeito, tracei uma linha, dei 4 centímetros, tracei mais uma linha para fazer um túnel, para poder passar um elástico na cintura para ajustar no nosso corpo. Então, eu estou cortando aqui uma faixa maior, logo em seguida eu mostro para vocês como fazer. Dobrei aqui um pedaço de tecido que sobrou. Vamos fazer aqui o revel para a parte frente da nossa peça. Pego aqui, olha, a frente. Dobra com dobra. Tecido dobrado embaixo, o vestido também dobrado, olha. Dobra em cima de dobra e corto aqui esse decote. Aqui para o ombro, 5 centímetros. Pode remover aqui. Venho aqui, olha, mais uns 5 centímetros ali para baixo. Arredonda e corta aqui, olha. Tudo no olhômetro, tá? Deixa aí uma largura de uns 5 centímetros também aqui. E esse é o revel aí da frente do nosso vestido. Para fazer a parte costas, vamos cortar uma faixa no viés, como eu estou mostrando para vocês. Tracei uma linha na diagonal. Dei 4 centímetros e tracei mais uma linha, não no tecido, não no sentido da largura nem no comprimento, na diagonal, como eu estou mostrando. Corte aí essa faixinha de 4 centímetros, que é para poder fazer 4 centímetros de largura para fazer o acabamento do decote costas. Vamos costurar. Peguei a frente, vamos prender aqui o nosso revel. Você vai pegar aqui, olha, vai pôr direito com direito. Põe aqui em cima. Se você quiser passar a bordinha do revel na overlock, já passa logo. Ou no zigue-zague, costure, ó. Chegou bem aqui no meio, você vem e sobe com essa costura. Vamos pegar o decote costa, vamos pegar a faixa no viés. Vamos dobrar. Com o direito virado para fora, põe aqui, olha. Borda com borda, encaixa certinho aqui. E você vai costurar isso aí aqui nesse decote, para ficar bem bonitinho. Costure. Vamos para a máquina. Comecei com a parte costas. Aí, olha, costurei. Aí eu fiz vários piques aqui,
com cuidado para não cortar aí essa costura que você acabou de fazer. Você vai até próximo, refila se for necessário, né? Tira o excesso de tecido. Agora você dobra aqui, olha, para dentro do avesso essa borda e passa uma costura bem na beiradinha para ficar um acabamento bem bonito, porque é uma costura que vai ficar exposta. Aqui, olha. Bem gracioso. Agora vamos costurar o decote frente, né? O revel no decote frente. Eu começo ali, olha, do V e subo até aqui o ombro. Volto aqui, olha, bem aonde eu comecei a outra costura. E subo aqui novamente. É um modo que eu acho que fica mais bonito o V ali na frente do vestido. Depois disso, eu passei toda a volta aqui do revel com o direito virado para cima na overlock, mas você pode fazer esse acabamento no zigue-zague se você não tem uma overlock. Venho aqui bem onde faz o V, faço esse pique, olha, bem próximo da costura, bem no meio. Faço o pique. Depois que eu faço esse pique, eu venho, pego essa borda aqui, deixo como está embaixo, olha, jogo o revel aqui em cima. Dessa forma, e vamos rebater uma costura por cima do revel. Dá uns 3 milímetros aí, na junção dos dois, né, do vestido com o revel, segurando a borda embaixo, costure e costure também o outro lado, sempre segurando a bordinha ali embaixo. Costure até lá embaixo, tá? Aí, olha, essa é a costura. Vai abrindo, segurando a borda embaixo, não esquece. Depois disso, você joga esse revel para baixo, para dentro do avesso, dessa forma. Passa o ferro e já vai ficar tudo bonitinho aí. E vocês me contam se vocês estão gostando aí o vídeo, uma resolução boa, 4K. Vocês me contam se está ficando melhor aí a imagem. Peguei frente e costa, olha, você põe direito com direito os avessos para fora. Vamos costurar os ombros. Põe bem aqui nesse começo, olha. A parte costas, você pega o revel, volta com ele aqui e abraça a parte costa. Vem aqui, olha. Abraçou? Bem aqui, olha. Põe um alfinete. A frente e a parte costas, bem certinha. Aqui, olha, uma em cima da outra. Abraçou, costure. E faça seu acabamento na overlock ou no zigue-zague. Aqui também, olha, você põe aqui em cima, bem no começo, volta com o seu revel que está ali na frente, abraça a parte costas, dessa forma, segura com o alfinete esse comecinho aqui para não ficar com dente, costure e costure. Esse tecido ele desfia um pouco, é uma viscose mais grossinha, mas desfia um pouquinho. E eu detesto tecido que desfia assim, gente. Eu fico com um ciricutico, viu? Olha, costurei acabamento, uma linha na cor do tecido para ficar bem bonito. Você volta com o seu revel aqui e esse começo fica embutido, tá vendo? Você costurou aqui, olha, com o revel virado para a parte costas. Você volta aqui e olha que bonito que fica esse acabamento aqui no começo do nosso ombro aqui nesse decote, tá vendo? Os dois lados. Decote pronto. Aí depois você pode fazer uns pontinhos aí para esse revel ele não ficar soltando. Uns pontinhos à mão. Vamos pôr a blusa no avesso, né? O vestido no avesso. Vamos costurar as laterais. Aqui, olha. Costure as laterais. Passa na overlock. Já pode fazer também, se você quiser, o bainha das manguinhas. E já fica pronto a parte de cima. Aí, olha, já está pronto. Dá uma cinturada, logo em seguida vamos pôr aí a faixinha para cinturar melhor. Acabamento feito aqui. Agora vamos dobrar nossa peça. Dobra ela assim, com a frente virada para fora, dessa forma. Acerta bem aqui a lateral ou decote. Vamos pôr daqui do ponto mais alto do ombro para baixo 39 centímetros, aqui olha, 39 centímetros. Aí eu traço uma linha. Essa caneta, quando eu passo o ferro, evapora, tá? Por isso que eu estou usando ela.
É próprio para tecido mesmo. Traço aqui uma linha reta. Aí em cima dessa linha eu prendo com uns alfinetes, bem em cima da linha mesmo, olha. Para ficar marcado já na parte costas, ou na parte costas não, no outro lado, olha. Vejo aqui os alfinetes, aí é só você pegar a sua régua, põe em cima dos alfinetes aqui, olha, e traça. Dessa forma você vai conseguir visualizar aí e ter a mesma altura de linha. Agora solto os alfinetes e vamos dobrar com a parte costas. Dobro aqui na parte costas. Vejo aqui a linha, olha, a linha em cima da linha aqui da lateral. Acerta bem. Já vejo aqui meu alfinete. Aí é só eu traçar mais uma linha, tá vendo? Traço aqui. Vai ficar igualzinho. Pode fazer desse jeito que dá super certo. E aqui o outro lado, olha. Tudo marcado. Você vem, traça novamente. E você tem todas as suas marcações para você prender agora o túnel que vamos criar para passar um elástico aí dentro, ou uma faixinha de tecido mesmo, se você preferir. Aqui é o meio frente, olha. Eu dobrei, encontrei aqui o meu meio frente. Fiz essa marcação. Aí eu pego minha faixa que eu já dobrei as bordinhas para dentro, passei o ferro, dobrei 1 centímetro de cada lado, deixando essa faixa com 2 centímetros de largura, tá vendo? Aqui, olha, dobrei 1 centímetro para cada lado, também dobrei aqui a ponta, dobrei 1 centímetro para dentro. Aqui, peguei, dobrei aqui, aí dobrei as laterais e dobrei e passei o ferro. Aí você vai dar aqui desse meio frente para cada lado aqui, olha, não vai começar bem no meio. Você dá 1 centímetro para pro lado assim e bem em cima dessa linha vamos alfinetar aí essa faixa com o avesso virado para baixo, olha. Meu vestido está no direito, você vai alfinetando bem no meio aí essa faixa por toda a volta, passando aqui na parte costa, bem em cima da linha, até chegar do outro lado, olha, está aqui toda alfinetada. Chegou ali do outro lado, antes de chegar bem no meio, você para em 1 centímetro e dobra a pontinha ali para dentro, aqui, olha, antes de chegar ali. Vamos costurar os dois lados, né? Aqui eu deixei um pouquinho maior só para não faltar tecido, aí depois chegou aqui, olha, dobro para baixo e morro 1 centímetro antes de chegar aqui no meio frente. E vamos passar uma faixinha aqui depois. Então, eu costuro bem na beiradinha e depois eu costuro aqui o outro lado, fazendo aí esse túnel para deixar o nosso vestido bem acinturado. E aí, você tá gostando do vídeo? Comenta aqui, Fran, eu cheguei aqui aos 17 minutos para eu saber quem é você. Não esquece também de deixar seu like, por favor, que ajuda muito aqui na divulgação do nosso vídeo, tá bom? E muito obrigada. Peguei um elástico, medi na minha cintura, esse elástico tem 2 centímetros de altura, medi na minha cintura, ó. Peguei um grampo de cabelo, prendi a ponta e nós vamos passar aqui dentro desse túnel até sair do outro lado. Dessa forma, esse elástico não vai ficar machucando sua pele ali embaixo, que poderia ser ali por baixo também, se eu quisesse fazer uma coisa mais fácil. Mas eu não gosto do fácil, eu gosto do difícil. Vamos passando aqui, olha, por toda a volta, dentro desse túnel. Você deixa o túnel no mesmo tamanho do elástico, tá? Não deixa nem maior nem menor. Deixa bem, se é 2 centímetros, você deixa 2 centímetros. Vamos passando aqui com calma até sair do outro lado, dessa forma. Chegou do outro lado, aí o que você vai fazer? Com muito cuidado, você vai pegar essa ponta e vai pôr ela bem aqui nesse começo desse túnel aqui, olha. Vai levando devagarinho, é até bom você prender com um grampo de cabelo para não entrar muito ali dentro. Eu tô correndo um grande risco aqui de fazer tudo novamente. Olha, está aqui a pontinha do elástico. Seguro com um alfinete e vamos passar uma costurinha aqui nesse começo. O outro lado vamos fazer a mesma coisa, olha. Seguro aqui. Aí, bem aqui nesse começo, eu passo uma costura para segurar as pontas desse elástico e não soltar. Aí, depois vamos esticar bem, distribuir bem aqui.
esse elástico. Vamos pegar também o nosso babado, você põe direito com o direito. Vamos costurar as laterais, olha, costure, costure. E aqui, por cima do direito, eu vou passar duas costuras com lastex na bobina e linha na parte de cima da máquina para poder franzir aí esse babado. Costurei aqui, olha, a ponta do elástico. Costurei também aqui as laterais da faixa para fazer o babado. E aqui, olha, coloquei o lastex na bobina, linha na parte de cima. Você passa essa costura aí, duas costuras, uma do lado da outra, e você já vai ter seu franzido prontinho. Se você quiser fazer manualmente, você faz. Se você quiser fazer do meu jeito aqui, você faz. Também tem vídeo mostrando para vocês como usar lastex em tecido. Eu vou deixar passando aqui nos cards para vocês. Costurei o elástico. Agora vamos prender o babado aqui. Dobrei a saia. Encontrei bem aqui, olha, meio frente, meio costa. Peguei aqui o nosso babado. Que está aqui, olha, todo franzido com lastex, bem fácil de fazer. Olha que maravilha, fica bem igualzinho, fica ótimo. Fraio, eu não quero gastar meus lastex. Aí você faz manualmente com como você faz. Aqui, olha, põe direito com o direito. Aqui é o meio frente do babado e meio frente do vestido. Lateral, costura em cima de costura, direito com direito, meio costas e a outra lateral. Direito com direito. Aqui. Aí vai ficar essa sobra, vocês estão vendo? Olha, o vestido ele vai ficar sobrando, porque foi franzido isso aqui. Então, você vai esticando dessa forma aqui, olha, estica e costura. Se você quiser pôr mais alfinetes, também é bem bom, tá? Então, você vai fazer isso por toda a saia. Depois disso, aí você vai desmanchar o lastex, passa na overlock ou no zigue-zague, faz suas bainhas. Aqui, olha, dobra uma vez, mais uma vez, tanto na manga como ali na barra do vestido. Essa costura aqui, eu passo bem no meio das duas costuras que eu fiz com lastex. Vou esticando e adaptando, tá? Pra deixar no mesmo tamanho. Aí já desmanchei o lastex, passo a costura na overlock para fazer acabamento, faço a bainha. E vamos também fazer duas faixas. Eu cortei duas faixas de 50 centímetros de tamanho por 4 centímetros de largura. Estou fechando aqui, olha, coloquei no avesso, passo uma costura, duas faixas para fazer o acabamento ali na frente. Olha que lindo que ficou aqui dentro, gente. Todo um acabamento limpo, do jeito que eu gosto. Isso aqui me traz paz para o coração. E vocês façam no capricho também, que fica lindo aí o vestido de vocês. Aí eu peguei a faixa, olha, que eu havia cortado de 50 centímetros de tamanho por 4 de largura. Passei aí uma costura, pego um grampo de cabelo, você prende aqui, olha, entra com ele aqui, aí vai passando, segurou aqui, vai passando essa outra parte, você enfia aqui e vai passando por dentro ali do direito, até sair do outro lado esse grampo de cabelo, para você poder pôr o direito para fora. Pode ser também um passador de elástico. Chegou aqui, você arruma a pontinha, que essa ponta aqui vai ficar para baixo. Aí você vem, depois que você arrumar aqui, olha, você vem aqui, dessa forma que eu estou mostrando, você vem desse lado, você põe aqui, ó, bem onde você fez a costurinha para prender a ponta do elástico, você prende aqui novamente, passa uma costura, corta o excesso, volta com ela e passa uma segunda costura. O outro lado a mesma coisa, olha, você põe aqui, costura, corta o excesso, volta com a faixa e passa mais uma costurinha aqui por cima, para você dar o.